Olá, eu estou aqui para falar um pouquinho com você sobre um problema não muito comum, mas um problema muito, muito sério, delicado, que às vezes acontece em trompetes e que a gente às vezes tem que fazer uma interferência, mas ela tem que ser muito cuidadosa, né, e precisa, né? Que é o caso de um desalinhamento, né? Um empenamento, qualquer avaria na rosca inferior do cilindro do pisto, né? Então, ou inferior ou superior, mas é mais comum acontecer acidentes nessa rosca aqui, né? Na inferior do pisto. Então, aqui eu estou com um trompete si bemol e ele tem um probleminha aqui, nessa rosca tem machucadinho. Então, nesse caso, o que que é a ferramenta mais importante, né, e mais necessária para tratar desse problema? É a gente ter um eixo como esse, né, que ele pode ser em aço, né, mas pode ser também em latão. Nesse caso, eu vou usar o eixo em latão. Por quê? Porque como eu quero agir com bastante cautela aqui, delicadeza, então não vou pôr a ferramenta de aço, tá? Então vou com latão, porque o latão é um metal mais maleável. Então como que eu vou fazer, né? Eu vou começar com a ferramenta aqui. Essa ferramenta, ela é muito precisa, ela tem o diâmetro muito próximo, né, do cilindro. Então eu vou colocando ele aqui, ó, e vou girando, que ele já vai regularizando esse cilindro aqui, né? Aí, se a gente tem um problema de que essa rosca ela tá torta ou deformada para algum lado, a gente estando com a ferramenta aqui como um apoio, né? Então daí a gente pode trabalhar aqui por fora para que ela possa para que a gente consiga voltar a rosca para a posição correta, né? Sem correr o risco de ovalizar o cilindro, né? Ainda mais do que já pode estar, né? Então, o primeiro passo, então, para esse tipo de situação é o uso dessa ferramenta aqui, tá bom? E depois que a gente trabalha aqui na rosca. Aqui ela já deu um aspecto bem melhor, porque ela tem um machucadinho. Não sei se está um pouco longe da câmera, né? Ela tem um machucadinho aqui. Vamos ver se eu consigo mostrar. Ó, não sei se dá para ver. Tem um machucadinho aqui, ó. Então a primeira coisa que eu faço é isso, né? Eu vou regularizar aqui o cilindro, né? Com esse gabarito, vamos dizer assim. E depois eu consigo aqui a ter acesso a essa parte, ver se eu preciso fazer alguma coisa, né? Se ela tiver uma amassadinha, essa aqui ela não tem um amassado, né? Ela tem só um machucadinho aqui. E depois eu vou aqui com uma pequena liminha, só dar uma acertadinha nela. Mas se ela tivesse uma amassadinha aqui, qual seria o procedimento, né? Então, se ela tem algum amassadinho aqui para o lado externo, então o que que a gente pode fazer? Como ela já está apoiada, né? Com um martelinho plástico, ó, eu posso ir fazendo ela retornar para o lugar dela. Que ela vai voltar, mas ela vai estar tendo que esse limite aqui, que é esse eixo aqui que serve como um gabarito desse cilindro. Tá bom? Aqui já ficou bem. O cilindro já está bem legal. Certinho? Então, fica aí. Essa demonstração, né, dessa ferramenta, tá bom? Que é um eixo gabarito.
para correção de cilindros. É uma ferramenta muito usada também numa luteria de metais. E fica aí essa sugestão de procedimento, né? Para você conhecer como é que é esse tipo de procedimento, né? Mas sempre lembrando que esse procedimento ele deve ser feito por quem já está preparado, né? Quem já está realmente familiarizado com a luteria dos metais, tá bom? Se você gostaria de saber mais, continue seguindo o nosso canal ou entre em contato com a gente aqui, tá bom? Que a gente está à disposição. Valeu!